nós estamos de volta com o DM Entrevista e hoje com um entrevistado especial aqui no Diário da Manhã. Nós recebemos no nosso estúdio Valério Luiz Filho. Ele carrega o nome do pai, jornalista e comentarista esportivo, Valério Luiz, que foi morto no dia 5 de julho do ano passado. Valério, boa tarde. Primeiro eu vou falar para vocês por que eu escolhi esse ambiente, que é diferente dos ambientes que são gravados o DM Entrevista. Primeiro porque nós carregamos aqui atrás o banner do DMTV. Por que isso? Valério Luiz, o pai de Valério Luiz Filho, ele foi um dos criadores, um dos fundadores do DMTV aqui do Diário da Manhã. É um prazer recebê-lo aqui no nosso estúdio, viu? Primeiro, depois de tudo que aconteceu, qual o sentimento, além da saudade que você carrega, qual o sentimento que você tem disso tudo? Bom, primeiramente agradeço a oportunidade de estar aqui, né? Uma honra estar aqui no DMTV, uma iniciativa que meu pai ajudou a construir e tudo. Bom, o nosso sentimento agora é primeiramente de saudade, né? Como você mesmo disse, do meu pai. É estranho pensar aqui nos próximos anos, vai fazer 1, 2, 3 anos e ele não vai estar conosco. É um sentimento de expectativa, porque agora nós estamos na fase judicial, né, do processo. E estamos tendo alguns problemas no Tribunal de Justiça aqui do Estado de Goiás. Então, mas o processo está caminhando para o seu final. Né? Logo, a instrução vai ser encerrada e a nossa expectativa agora fica toda em cima de que o Tribunal de Justiça de Goiás, os juízes, mandem os responsáveis para o Tribunal do Júri, que é isso que a gente está esperando. Quais são esses empecilhos que estão acontecendo no finalzinho do processo agora? Bom, as nossas preocupações são basicamente no seguinte: houve um episódio que foi quando o Maurício Sampaio saiu da última vez da prisão, o último habeas corpus. A gente sabe que houveram várias irregularidades ali, né? Quais? Ele foi liberado com um habeas corpus que levou em consideração um depoimento do Marquinhos, que a Polícia Civil anulou e declarou inexistente, né? Tanto que afastou o delegado que tomou esse depoimento, o Manuel Borges. Depoimento ilegal. A história inteira foi a seguinte: Maurício Sampaio já tinha sido, o habeas corpus dele já tinha sido julgado pela Primeira Câmara Criminal. Primeira Câmara Criminal entendeu que a prisão preventiva se justificava. Pelo ordenamento jurídico brasileiro, você não pode entrar com outro habeas corpus e a Câmara não pode reapreciar a matéria sem que exista um fato novo que mude as circunstâncias e justifique essa nova apreciação. Então, como a Câmara tinha decidido que Maurício deveria ficar preso preventivamente e não existia nenhum fato novo, qual foi a ideia deles? Ao invés deles recorrerem por STJ, eles resolveram criar esse fato novo. Então, pegaram uma matéria que saiu aqui no Diário da Manhã, em março, onde a Lorena dizia, Lorena, minha madrasta, dizia que ela tinha ouvido falar, por especulações, que os advogados de Maurício poderiam oferecer dinheiro a Marcos Vinícius para que ele mudasse o depoimento. Pegaram essa matéria aqui do Diário da Manhã, entraram com uma queixa-crime contra a Lorena no 4º Distrito Policial. O delegado desse distrito, Manuel Borges, esperou o delegado da homicídios, Murilo Polatti, entrar de férias, foi lá, pegou o depoimento do Marquinhos como quis, esperou o Itanei Francisco Campos, que era quem tinha mantido o Maurício preso na Câmara, entrar de férias, entrou com o novo habeas corpus, né? E a Câmara, por incrível que pareça, não averiguou nada disso. Primeiro, o depoimento foi tomado irregularmente, tanto que foi anulado. E, em segundo lugar, esse terceiro depoimento que eles pegaram de forma irregular não difere em nada dos outros do Marcos Vinícius. Então, primeiro, foi pegado irregularmente e, segundo, mesmo que houvesse uma validade desse depoimento, não houve nenhum fato novo. Então, foi um erro tão grosseiro, né, por parte da Câmara Criminal, que avaliou ali o habeas corpus do Maurício como se já não tivesse julgado isso poucos dias antes, que a gente fica preocupado, porque no final do processo, quando todas as provas tiverem sido colhidas, é o juiz de primeira instância ali que vai decidir se eles vão para júri popular ou não.
Né? Então, por um caso, se ele decidir que eles vão para a júri e eles apelarem para o tribunal dessa decisão, são aqueles desembargadores que vão decidir se o Maurício vai ou não para a júri popular. Né? Você, como advogado, o que, que você retira disso tudo que está acontecendo? Eu retiro que a pressão tem que ser constante, a vigilância tem que ser constante, né? Porque, enfim, coisas erradas já aconteceram, né, no processo. Você pegar, eles nunca tentaram atrapalhar a investigação, nunca tentaram atrapalhar a instrução criminal. Gente, você fabricar um depoimento, pegar um depoimento irregularmente, fora do inquérito, e juntar para conseguir um habeas corpus, juntar nos autos de primeira instância, isso é atrapalhar a instrução criminal, sim, isso é agir de forma irregular no processo. Né? O inquérito é, entre aspas, fajuto e falso, fecho aspas. Essas palavras são do Ney Moro Teles, né, que a gente sabe que é um grande ator. Sempre foi uma pessoa midiática, sempre com esse tipo de declaração. Ofendeu pessoalmente a delegada Adriana Barros, né? A acusou de prevaricação, acusou ela de um crime, porque quando ele acusa um delegado de utilizar a sua função pública para perseguir alguém, para beneficiar alguém, isso é prevaricação, está acusando a pessoa de um crime. Uhum. Não sei se ele já está sendo processado por isso, mas provavelmente deve estar. Então, eu acompanhei o inquérito, né? Quando ele foi concluído, tive acesso ao inquérito inteiro. Existem quebras de sigilo telefônico, existem todas. Ilegais? Não, essas quebras de sigilo telefônico inquérito, no inquérito. Essas quebras são. O procedimento é esse. Pede-se autorização para o juiz concede autorização e as quebras são feitas. Sim, sim. Então, existe todo um aparato de provas ali. De provas. Por que eles falam que o inquérito é fajuto? Porque eles disseram que não se foi a fundo em outras linhas de investigação. Ora, mas quando não se tem nem o primeiro elemento ali em outra linha de investigação para te levar ao próximo, tem como você seguir nessa linha? Como que você vai, por exemplo, e seguir para uma linha de investigação de um crime passional, se você procura algum relacionamento extraconjugal do meu pai, por exemplo, não acha, ninguém sabe de nada, não tem amante, não tem nada. Então, se você não tem nenhum primeiro elemento de informação para te levar para o próximo, não tem como você seguir nessa linha de investigação. Você pega, não investigaram, você foi um latrocínio. Mas, pelo amor de Deus, falar 6 tiros a queima-roupa, sem levar nada, sem nenhuma característica de latrocínio, como é que você vai seguir por essa linha? Então, todos os elementos de informação levavam a conclusões que chegaram. Então, a gente sabe todo o contexto que estava acontecendo na época, né, dos entreveiros entre meu pai e Maurício Sampaio, então é simplesmente natural que todas as evidências levaram para onde o inquérito foi conduzido. Aí, agora, quando o Ney Moro Teles chama o inquérito de fajuto, não sei o quê, isso é simplesmente um recurso retórico dele para tentar amenizar um pouco a opinião pública. O processo judicial tem várias fases. Eu queria que você explicasse, às vezes o nosso internauta, ele não sabe bem sobre isso, mas o processo judicial tem várias fases. Em que fase está e o que mais falta? Bom, quando a denúncia é oferecida, né, primeiramente se pegam as defesas prévias, depois se marcam as audiências para que sejam escutadas as testemunhas e interrogados os acusados. Isso já foi feito? As defesas prévias já foram apresentadas, a maioria das testemunhas já foi ouvida, falta escutar algumas testemunhas de defesa do Maurício Sampaio e interrogar os acusados. Ouviram algumas providências, algumas diligências mais técnicas que foram solicitadas também, tem que esperar algumas perícias e tudo, tem que esperar elas terminarem. Após isso, vem as alegações finais, tanto a acusação quanto a defesa fazem como se fosse o seu parecer geral sobre tudo que está ali no processo. E terminado tudo essa fase, o processo vai para o juiz e o juiz decide se os acusados vão para o tribunal do júri ou não. Qual o critério que ele tem para decidir isso? A materialidade do crime, que no caso não tem nenhum o que discutir. Materialidade é saber se tem indícios suficientes para ver se o crime aconteceu ou não. Isso aí não tem nem discussão, né? Meu pai morreu. Uma pessoa está morta. Uhum. O outro requisito são os indícios de autoria. Né? Então, ele vai analisar se dentro do inquérito e dentro do processo judicial existem elementos suficientes que apontem para Maurício Sampaio, suficientes para que ele seja mandado para o júri popular.
Marquinhos ter dito que matou e depois ter voltado atrás nessa afirmativa pode prejudicar alguma coisa? Eu acredito que não, porque se você olhar no contexto geral, tudo isso se encaixa perfeitamente. Porque por que Marquinhos estaria entre eles em primeiro lugar? Né? Então, se você ver, ele foi colocado lá justamente para ser o bode expiatório. Tanto que ele deu entrevistas à imprensa dizendo que dias antes das prisões temporárias, ele foi procurado pelo Da Silva disse a ele que se ele fosse preso, ele deveria negar tudo, em último caso, deveria assumir. E que se ele entregasse qualquer um deles, tanto ele quanto a família seriam mortos, assim como aconteceu na chacina no Jardim Olímpico. Por que é que o Marquinhos recebeu tantas visitas de advogados? Bom, aí só... Aí eu, advogados... Só finalizando a questão do Marquinhos, então foi exatamente isso que aconteceu. Ele foi preso, assumiu, ele nunca negou participação no crime. Ele contou tudo como foi, mas assumiu a autoria dos disparos. Quando que ele contou a história inteira mesmo, verdadeira, que o Figueiredo, que era o executor, quando ele ficou sabendo que os outros também tinham sido presos, entendeu? Então, quando ele ficou sabendo que Da Silva estava preso, que Figueiredo estava preso, que Maurício estava preso, aí ele viu que podia entregar já, né? Porque aquelas pessoas também já tinham sido pegas. Para quem não sabe, o Marquinhos foi preso, no dia que ele foi preso, ele foi primeiro levado para a Delegacia de Narcóticos, aqui de Goiânia. Em seguida, 3 dias seguidos, ele ficou lá na Delegacia de Narcóticos, sendo vigiado por 2 policiais constantemente na porta da cela que ele estava, sozinho. Durante esse período, constantemente ele recebia visitas de advogados, vários advogados que se diziam advogados dele. Chegou um dia que o Marquinhos chegou no delegado, na delegada que presidia o inquérito, e disse: nenhum desses advogados é meu advogado. Isso trouxe alguma surpresa para vocês, a família? Surpresa, né? Mas nos deixa inseguros, né? A gente não tem a dúvida que existe uma possibilidade grande de que Marquinhos seja abordado para... Enfim, eu não sei se isso está acontecendo ou não, não tenho contato com Marquinhos. Mas a gente sabe que o depoimento dele foi fundamental para o desenvolvimento do inquérito, então existe sim a possibilidade de que alguém tente abordá-lo para que ele mude o seu depoimento. Isso é uma possibilidade, né? Agora, por isso que é fundamental que Marquinhos compareça no dia 2 de agosto para ser interrogado, porque por mais que a pessoa tente inventar uma coisa ou outra, a mentira é um processo criativo, né? A pessoa precisa inventar. Por isso que o interrogatório é tão importante, porque você vai perguntando para a pessoa até ela cair em contradição e a verdade acaba aparecendo. Às vezes a pessoa inventa uma mentira e vai criando aquela mentira, acaba ela mesma acreditando que é verdade. Alguns psicólogos afirmam isso. Você, como é que você está hoje? Bom, vivendo essa expectativa, né? O sentimento, o maior sentimento além da saudade, da falta do meu pai, é sempre de preocupação por causa de todos os acontecimentos. Então a gente fica realmente muito preocupado, a gente fica ansioso para que tudo se desenvolva logo, né? A gente fica preocupado também com a nossa segurança, né? Porque a gente sabe que o que aconteceu e não foi uma coisa leve. As pessoas que têm coragem de fazer o que fizeram com meu pai, você pode ter certeza que já fizeram isso outras vezes e enfim, isso não tem nenhum limite. Então, a gente fica preocupado mesmo, tanto com o processo quanto com a nossa segurança. Mas vamos continuar até o fim, né? E vai valer a pena, né? quando todos eles forem responsabilizados pelo que fizeram com meu pai. Você é outra pessoa desde que aconteceu? Ah, não tenha dúvida. Não tenha dúvida disso. Sou outra pessoa, principalmente na questão de enxergar coisas que eu não enxergava, né? Isso que aconteceu com meu pai me forçou a enxergar as entranhas do poder mesmo, a enxergar como as pessoas se relacionam, como tudo acontece. Então, hoje eu tenho uma visão bem mais abrangente de como as coisas se dão aqui no estado de Goiás e contribui ainda mais para a minha ansiedade e preocupação. Não sei se você se lembra, mas 3 meses depois que seu pai morreu, nós tivemos uma conversa.
E eu disse para você, você tem que arrumar forças e tem que lutar por isso. Hoje, o que, que é o Instituto Valério Luiz? Bom, nós... Acho que eu fui uma das pessoas que falou isso. Né? Sim. A natureza jurídica de uma associação, numa associação sem fins lucrativos, tudo. É, já temos nossa sede administrativa, temos pessoas que colaboram conosco. É, esse protesto de sexta-feira está sendo organizado por nós. É, estamos desenvolvendo diversas ações aí, entramos com uma ação popular para questionando a titularidade do cartório de Maurício Sampaio, né? Tanto que a ação do Ministério Público, a ação civil pública, que foi bem divulgada, foi distribuída por dependência a nossa ação. É, fizemos visitas para a ministra Maria do Rosário demonstrando a situação aqui no estado de Goiás e informando também da existência do Instituto Valério Luiz. Então, aos poucos, estamos desenvolvendo as nossas ações. É claro que agora, no começo, estamos focados no caso do meu pai, porque partiu disso, mas o nosso objetivo é expandir o leque de ações também, tratando da violência aqui no nosso estado. É, tanto que, para esse protesto agora de sexta-feira... Só para esclarecer, essa entrevista está sendo gravada quarta-feira, 3 de julho de 2013. Então, daqui 2 dias, no dia 5, haverá um protesto aqui em Goiânia. Onde? Na Praça Cívica. A concentração vai ser ali em frente ao Coreto. Que horas? A partir das 8h30 da manhã estaremos lá, mas quem quiser chegar em qualquer período da manhã, pode chegar, vai ser bem-vindo. Nós vamos sair por volta de 11h30, vamos sair dessa concentração na Praça Cívica e vamos dar uma volta ali no Tribunal de Justiça. Ok, vai descer até o Tribunal de Justiça, fica muito próximo aqui em Goiânia. Valério, o que você tem ouvido de profissionais da imprensa a respeito do medo? Em Goiás surgiu um medo de profissionais da imprensa a respeito de falar. O Valério, você sabe muito bem como que era seu pai, falava mesmo. Tudo que imaginava, eu falava para ele que ele tinha um cérebro muito próximo da boca. Então ele pensava, já saía pela boca. O pensamento dele agia rápido. Mas tem muitos profissionais de Goiás que também são assim, que hoje estão com medo de falar. Vai que matam, né? O que acontece? O que os profissionais da imprensa estão falando para você hoje? Bom, você não tem a dúvida de que aquilo que aconteceu foi um recado, né? Poderiam ter matado meu pai em qualquer lugar, poderiam ter matado na porta lá de casa, quando ele andava de bicicleta, tudo, mas mataram ele da forma mais truculenta possível, ali com 6 tiros na porta da rádio assim que saiu do programa. Então foi um recado, entendeu? De que, como se o Maurício estivesse dizendo, se falar mal de mim, vai acontecer isso mesmo, entendeu? E eu faço isso e agora? Entendeu? Então foi uma tentativa de demonstração de poder ali. E é claro que isso assusta todo mundo, né? Por mais que o processo esteja andando e todos estejam correndo atrás, ninguém quer ser o próximo, né? Ninguém quer saber que a pessoa vai ser responsabilizada no futuro, não tira de ninguém o medo de morrer. Então, ninguém chega para mim e fala expressamente, estou com medo. Mas a gente vê que a omissão de alguns profissionais da imprensa já caracteriza esse medo, né? E a gente sabe que o Maurício Sampaio é dono da Rádio 730 e isso acaba criando uma situação muito delicada aqui no estado de Goiás, porque a gente não pode exigir dos profissionais daquele veículo de imprensa que se posicionem contra a linha editorial do veículo que eles trabalham. Agora afinal, são profissionais e precisam do seu emprego. São profissionais e precisam do seu emprego, né? Mas é uma situação delicada, né? A gente sabe que a direção da rádio se posicionou ostensivamente na defesa do Maurício e, eventualmente, pessoas que trabalham ali que não concordam com essa linha editorial vão ter que se calar. Ok. O que eu não te perguntei que você quer falar? Bom, acho que nesse momento o importante é chamar todo mundo para ir sexta-feira. Né? Vai começar a partir das 8h30 da manhã no Coreto da Praça Cívica, ali em frente à concentração. Todas as pessoas que tiveram na sua família uma história parecida com a nossa, pai, irmão, irmã, mãe assassinados, não tiveram oportunidade de contar,
essas histórias como nós temos essa oportunidade. Então vai ter um aparato lá esperando eles para que possam dar seus depoimentos. E a partir das 11h30 nós sairemos em passeata, daremos uma volta ao Tribunal de Justiça. Peço que todos nos acompanhem também. Então estão todos convidados para agora, na sexta-feira, a partir das 8h30 da manhã na Praça Cívica. Ok. Valério, só lembrando que não é só agora que vocês estão convidados. Só para ir na sexta-feira, no dia 5, lá na Praça Cívica. Lembrando que vocês todos estão convidados a lutar contra qualquer tipo de violência. Sem dizer se foi ou não o culpado, eu só digo o seguinte. Eu também sou jornalista. Se eu fiz alguma coisa, se eu acusei alguma pessoa, me processe. Não me mate. Continue na nossa programação.